Estamos en guerra. Mas dessa vez o inimigo é invisível. Ele veio de maneira silenciosa. E está invadindo as nossas cidades. E se você pudesse ver o inimigo? Sairia mesmo assim? Temos uma estratégia para combater o vírus. Precisamos da união de todos. Mantenha os hábitos de higiene rigorosamente. E faça isolamento social. Vamos vencer essa batalha juntos, para que em breve possamos nos encontrar. Fique em casa. E se precisar sair, use máscara.